Olá pessoal, hoje eu estou aqui na casa da Dona Nelly e do seu João e vou fazer um sabão que é simples, na minha opinião, rápido e muito bom o resultado. Só que na hora que eu estiver gravando, vocês não vão me ver mais. Eu só vou usar mesmo o celular só para gravar o meu trabalho, porque ele é muito rápido para fazer. E se eu bobear, depois eu não consigo nem tirar ele do balde, tá bom? Então eu vou passar para vocês como faz. Vou colocar na descrição os produtos que eu estou usando para fazer esse sabão, ok? Então tá bom. Bom, meus amigos, é o seguinte: agora eu vou colocar 1 litro de soda líquida nesse balde, que já está limpo. Cuidado com os olhos, cuidado com a pele. Eu já peguei o jeito de trabalhar com isso, não estou nem usando luva, tá? Mas o certo é usar luva. Luva, sapatão. E sempre que for usar, também descartar esses galões vazios no lugar correto, tá bom? Agora, colocar ali dentro 5 litros de óleo utilizado já, coado, e já pegar uma madeira para começar a bater. Então vamos começar a bater. Madalena, já pega para mim o álcool ali, fazendo um favor. Então, por enquanto, pessoal, nós colocamos aqui 1 litro de soda líquida. Tem que ser rápido, bem. 5 litros de óleo de cozinha que foi utilizado e coado. E agora já começou a querer. Abre aí, filho, ligeiro. Começou a querer endurecer. Aí já coloca meio copo de álcool a 92%. 2%. Só um minutinho. 92,5%. Pode colocar. Olha lá, pessoal, agora que tem que estar esperto, tá? Começa a bater assim, ó. E quando ele começar a pesar a mão, já coloca a forma. Coloca a forma pra mim aqui, pedra. Deixa no jeito aqui pra mim. Maior, vó. A forma tem que ser no lugar. Não, depois eu puxo pra lá. É, pode deixar aí mesmo. Não, tem que colocar ali, eu tô gravando aqui, ó. Tá focando aqui, ó, fazendo um favor. Mais perto, lá. Perto do balde aí. Puxa pra cá essa forma, filha. Ah, deixa ela aí. O último que eu fiz, eu não consegui mexer 5 minutos, gente. Acredita? Não deu tempo de mexer 5 minutos. Ó, pessoal, agora, ó. Se eu bobear, eu não tiro daqui mais. Ó, gente. Olivia, pega uma colher lá pro rapaz. É. Tá vendo lá, gente, como é que eu fiz? Se bobear, não consegue tirar do balde aqui, ó. É muito rápido. O sabão fica bonito. Serve pra lavar louça, lavar roupa. Lava roupa todo dia, que agonia. Tá vendo? Eu já coloquei ali porque eu já aprendi na prática o quanto que ele é rápido. Muito rápido. Olha, gente, eu já tirei aqui o que tinha que tirar. Usei a faca para tirar na lateral aqui, porque a faca é mais reta. Então usei a faca. Lá em casa eu uso a colher de pedreiro, porque para mim é mais prático. Não parece doce de leite, pessoal? Olha, não é doce de leite certinho, ó. Agora isso aqui, ó, tem que levar para lavar. Se a pessoa não quiser pegar esse resto que eu estou fazendo aqui
e colocar aqui só para poder ficar mais bonitinho na hora que coloca na forma, é só deixar e usar esse aqui separado, tá? Eu tô colocando aqui porque tá, para mim tá mais prático. Tem, colocar água no balde já. E a água que vocês tirarem do balde, e lá em casa eu faço assim, eu lavo o balde e deixo a água dentro. No outro dia já pode lavar roupa com ela, não tem problema. Vocês viram a rapidez, pessoal? Gostaram? Pois é. E outra coisa, dona Nelly, você vai ter que cortar ele ainda hoje, tá? Ah, é? É, não dá tempo de fazer gracinha com ele não, ele vai endurecer. Aí se a senhora não cortar ele hoje, amanhã, quando a senhora for cortar, ele vai quebrar. Ah, sim. Entendeu? Que coisa, né? É. É o que eu falo, é vivendo, aprendendo, morrendo sem saber nada. É, não vai ficar lindinho em cima não, mas... Pois é, pessoal. Já vai deixando aí o like. Já vai fazendo um comentário. Vai compartilhando, ajudando o canal a crescer. Essas novidades aqui a gente compartilha com prazer com vocês. Eu sei que tem centenas de receitas na internet. Mas uma mais nunca demais, né? Pronto, vou deixar assim mesmo. A dona Nélia mais tarde, que eu não vou estar aqui, ela vai cortar e vai... Já vai utilizar amanhã à tarde tranquilamente. Não precisa ficar esperando aí curar na sombra e nada disso não. Tá aí, ó. Bonito, bem feito, rápido. E amanhã, se quiser, à tarde já pode usar. Não, pelo menos a minha mão, a mão da Madalena, também não prejudicou, tá? Se alguém tem problema que prejudica as mãos aí, é bom tomar cuidado. Mas a nossa mão não prejudicou, não. Então, como eu já pedi, comente, compartilhe. Inscreva-se no canal e nos ajude aí nos comentários também. Um abraço a todos vocês.